Droga. Não tenho mais espaço. Chamei a atenção. Thank you.
Lá vamos. Tenho que largar alguma coisa. Guardando. Thank you.
Melhorou. Passou no teste. Já tenho coisas demais. Me ajude! Minha vida está em jogo! Devia ter trazido um carrinho. Preciso falar com você, Nora. Nem acredito que uma Nora arriscou a vida por mim. O sol Obrigada. Se pôs pra essa. Nutritiva.
Alguma utilidade vai ter. Ok, estão voltando. Eu fui vista. Essas são úteis, mas bem amargas.
Teria que deixar outra coisa para trás. Não me incomode, forasteira. Não preciso de mercenários, e sim de um milagre. Alguém que me diga quem matou meus homens. Sei seguir rastros. Talvez possa ajudar. O que foi? Muitas mortes. É isso. 5 guardas noturnos esfolados como repolho na pedreira ali. Foram as máquinas que mataram? Não sei como. Tem cerca e portão. E eu nunca vi um falquino fazer coisa parecida. Alguma coisa te parece estranha ou extraordinária? Bem, vejamos. Ah, sim! Corpos mortos jorrando sangue. Desculpe. Pressão demais. Morte me deixa nervoso. Não, nada de anormal. Bem, exceto que andamos explodindo as coisas. E Saravad disse... Não, deixe isso pra lá. Estão usando explosivos? Óbvio! Para limpar os alicerces e pegar o que interessa. É o que fazemos uma semana por ano. Mas isso não tem nada a ver com os mortos. Foram rasgados, não explodidos. O que foi que Saravad disse? Ah, nada. Ficou balbuciando sobre pilhas e rochas. Disse que não lembrava de ter visto aquilo. Falei a ele que isso aqui é uma pedreira, onde sempre movemos rochas. Então rochas sendo movidas não é surpresa, idiota. Tenho que conferir a pedreira. Se você acha que ajuda... Ah, você vai gostar. É um espetáculo e tanto. O sol ilumina aqueles que cuidam das suas próprias vidas. É o que dizem. Encontrou algo? Ainda não. Tenho que ir. Todos nós. Que legal! Ainda bem que eu fiquei um pouco.
perda de tempo. O espetáculo foi melhor semana passada. Purificar a corrupção. Já vi coisa melhor.
Você é das grandes, hein? Grandes, hein?
não posso carregar muito peso. Geralmente eles são melhores que isso. Jamais vi uma máquina como essa. Nem uma caçadora assim. Pegue aqui. É do nosso estoque. Mas ninguém vai dizer que você não fez por merecer. E você vá com a luz, amiga. Especialmente se for lutar com coisas que saem do chão. Eu prefiro que o clérigo do sol se apaixone pela filha do mercador. É, já vi coisa melhor. Ainda estou pisando leve nessa maldita pedreira. É um pouco superficial, não é? Se o sol quiser, a Vade nos libertará desse crepúsculo que o pai dele criou.
devia matar o seu irmão Ico, como fez com o pai, acabar logo.